Karina e José Jorge. O amor é, sem dúvida, a forma mais concreta pelo qual Deus se manifesta em nós. É o ponto de partida, a meta de todo aquele que deseja ser feliz. E é por isso que hoje Karina e José Jorge prestarão juramento de mútuo, de amor e felicidade mútuos. Convidamos a todos para receber os noivos, acompanhados de seus pais, filhos e avós. Aceito. José Jorge Figueiredo dos Anjos,
é de sua livre e espontânea vontade que você aceita Karina Luzia Oliveira Santos Jansen Pereira? Sim! De acordo com a vontade que ambos acabais de afirmar perante mim, de vos receberes como marido e mulher, em nome da lei, eu os declaro casados. Surpresa e despretensioso fosse o ponto de partida de uma bela história de amor, carinho, respeito e cumplicidade. O momento mais difícil da minha vida foi a perda do meu pai. Me senti uma mulher frágil, desprotegida, mas Deus, em sua infinita sabedoria, colocou você na minha vida. Então, com a convivência, pude compreender, Jorge, que tinha sido presenteada com o amor da minha vida. Fui aprendendo contigo a perdoar, ouvir, compreender, amar o próximo como se não houvesse amanhã. Resumindo, você é meu ponto de equilíbrio. Só nós dois sabemos a intensidade do nosso amor. São 12 anos juntos. Iniciamos uma família grande. E hoje, ainda maior com a chegada do nosso filho Davi. Hoje, resolvemos festejar o que tem dado certo por tantos anos, com nossos familiares e amigos especiais. E eu te prometo, perante todos eles, cuidar de você, te ouvir, não falar nada quando não for necessário, te respeitar, te fazer feliz, te defender, recuar e te amar mais ainda. Que Deus continue nos abençoando para você todo o meu amor. Karina, hoje é o coroamento da história de amor que começou 17 de setembro de 2007. Só o número bendito, né? O número 7 é impressionante, eu adoro 7. Após várias horas que levei de você, já estava quase desistindo, quando o Ferry Bolt nos aproximou, indo para a Baixada Maranhense. Verdade, nós encontramos o Ferry Bolt por acaso, sem combinar nada. Indo para Pinheiro, Padre Eduardo. Você não conta a história aí. O padre está reclamando. Jamais pensei que uma mulher tão jovem fosse conquistar meu coração e ser tão bem aceita pelos meus filhos. Inclusive pelo juiz do nosso casamento. E a chama de manhinha, que não teve coragem de dizer aqui, né? Obrigado, Deus, por colocar você em minha vida para construir uma família abençoada com a chegada do nosso sétimo filho, que é o Davi Jorge. Porque a Karina considera todos os meus filhos como filho dela. Nesses 12 anos de muita harmonia, a paz, cumplicidade e amor, aprendi o verdadeiro sentido de estar ao lado de alguém que é construir o alicerce da felicidade. Casando no momento certo, no momento que Deus escolheu para celebrar, rodeado de amigos e familiares tão queridos. Que nosso amor permaneça enquanto um faça o outro feliz, pois somos agora o único ser. Que seja infinito enquanto dura.
vocês. Obrigado, pai. Foi de coração, queria que viesse. Obrigado, divirtam-se!